tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem, que eu estou bem, graças a Deus. Não esqueça de deixar like, se inscreva no canal, compartilhe, comente o vídeo de hoje. Estou aqui com o Domingos, né? Ele vai tirar aqui a fogueira, eu vou mostrar aí para vocês. Espero que vocês gostem. Até o final do vídeo, deixe de enrolação aí. Vamos pro vídeo! Aí o Domingo tirando a fogueira. Hoje é dia de fogueira, o Domingo tá ali tirando ali os paulinhos para fazer a fogueira. Né, Domingo? Tirando a fogueira, né, Domingo? Ah, é, né? Tá certo. Aí mostrei pra vocês o buraco que fez aqui, olha. A terra derreteu aqui. Acabou praticamente com a estrada, como vocês podem ver, gente. Aí, olha. Começou a derreter. Tá assim, gente. Minando água ali embaixo. E parece que vai derreter mais. E ali o Domingo querendo subir a barreira para tirar a madeira. Tá difícil aí, Domingo? Oi? É verdade. Aproveitar que tá caiu, né, Domingo? Tá seco, ninguém? Tá seco, que caiu, né? Ah, é. Aí foi. Não é verdade, viu? Tá difícil aí, né? Só dá pra ir até aqui. Vou sair daqui. Aí, gente. Que? É verdade. Tá no chão, já tá seco já, olha. Viu? Oi, Domingo. Me deixa. Agora é só carregar. Tá certo, né? Vai fazer a sua, né? Vou mais tarde. Não, tem que fazer antes só quando o sol tá quente. Não, mais tarde eu faço. Agora não. Muita gente fala isso. Nos primos faz. Já estava aqui na primeira fogueira. Já que ela vai fazer não, velho.
Ah, então vamos ver lá. Vou mandar o Tonho encerrar. Aí eu faço. Ó, já na derradeira. Nada aconteceu. Mano. Aí os pau tá tirado aí. Bora arrebentar todo mundo. Olha a estrada aí, ó. A gente tirou aí os pau que tava virado. A fogueira. Não já roubia não, né, Zé? Oxe não, Domingo. Fala aí com o povo, Domingo. Ô, pô, como é que tá vocês aí? Já fizeram a fogueira? Eu já acabei de tirar a minha, eu já fazia. É isso aí, né, Domingo? Uhum. Bem de onde que eu batalho. Tá Uma certo. vez difícil. É assim. É assim. Lá tem essa lama pra gente controlar. Mas é bom sinal que tem esquema. É verdade. Se tivesse seca, quem tá reclamando. Tá reclamando que tava seca. É. Ninguém sabe como é que é. É sinal que teve chuva, teve inverno, né? Ninguém sabe como é as coisas do Brasil dele, né? É. Quando tá seco, tá achando ruim. Quando tá melado, Tá achando ruim porque tá melado, né? outro, quando tá roçado, que já morreu um. Eu não sei pra que tanta chuva. Eu não tenho roçado. É verdade. Mas não imagina nos outros, né? Eu não imagino os outros que tem cana, tem bananeira. É verdade. Outros tem capim, que precisa de cuidado pra dar os bichos, né? É verdade. Mas não, pô, só pensa em cima. Eles possuírem, não tá nem aí de ninguém nada. Pois é. Esse daqui é Olha só isso aí. ó, pesado. Rapaz, um pouquinho. Joga um olho aí que nem existe. Vai vem ele ali de novo. Buscar o resto. É bom que é pertinho, né? É pertinho, é bom. Pois é. A gente soa. Fosse longe, né? Mas é pertinho Longe, assim. mas dá pra carregar. Dá, pertinho. Um pedaço da gente. É. Muita madeira, mas restinho. Maneirinho, né, Domingo? Só pega no isopor. Com as pau seco, né? Se eu fosse ele, eu já tinha que deixar. É verdade. É isso aí, gente. Chegou pra mim, levando aqui a ferramenta. É o que, Domingo? Quem tá falando? Nada não, Domingo. Isso aí, é. Aqui é pra ajudando. Pois é, tô ajudando. Gente, já tem bastante ali já pra fazer. Tem bastante.
É isso aí, né, Domingo? Terminando no fogueirão, né, Domingo? É o jeito, né, Cezinha? Eu gosto de São Pedro. Eu dou valor. E aí acendendo a fogueira, né, Domingo? Não, Zé, não. É o brinco. Eita, fumaceiro! Olha a fumaça cobrindo o Domingo.